O Positivo Q20 é um smartphone brasileirinho, alucinadamente insinuante. Ele chega com design premium em vidro, com tela infinita de 6.1 polegadas HD Plus e com sensor de digitais na parte traseira. Traz bateria 4000 de longa duração, câmera frontal de 8 megapixels para suas selfies e traseira tripla com inteligência artificial e flash. Sendo a principal de 13 megapixels, a de ângulo aberto de 5 megapixels e a de profundidade de 2 megapixels para modo retrato. É dual chip nano SIM, com internet por 4G ou Wi-Fi e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 256 GB em slot híbrido. Conta com desbloqueio por reconhecimento facial, atualizado com o sistema Android 10 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E agora você confere uma comparação de tamanho e mais informações. Aproveite e se inscreva também no canal.